Ali falou sobre luta. Você fala sobre a luta que a gente tem que travar, não só no nosso dia a dia. Ali falou sobre luta. Falou? Ali falou sobre luta. Avante, avante luchadores, avante, avante, avante luchadores anarquistas, avante, avante luchadores porque son anarquistas, avante, avante. Comitán para todos, armas y puños, destruir barreras, bombas y granadas, en las barricadas. Avante luchadores, comitán para todos. ¡Armas de puños! ¡Destruir barreras! ¡Vamos de granadas! ¡En el barricadas! ¡Avante, avante, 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 luchadores! ¡Avante, avante, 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 avante! Esse som é uma homenagem à mulher. A mulher, foda-se o machismo. E tem que ter respeito pela mulher. Não tem que tratar a mulher como submissa. É só uma homenagem à mulher. Mulher, liberta-te. ¡Mulher! ¡Pase toda su alma! ¡Que ahorita! ¡Pase toda su furia! ¡La de te lo acabó! ¡Mulher! ¡Mulher! ¡Homens, mulheres! ¡Somos igual! ¡Todos debemos animar! ¡Todos protegidos! ¡Chega aqui a pressão! Chega de machismo, foda-se o patriarcado. Chega de comunismo. Mulher! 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 Liberta-te! É, ame seu ódio. Ame seu ódio, vamos revolucionar o nosso cotidiano. E que cotidiano era a revolução? Ame seu ódio. Ame seu ódio. Não precisamos de superiores, nem salvadores da pátria. Acredite em você mesmo. Foda-se, Deus não existe. Chega de padrões, estouro. Chega de padrões. Chega de padrões estereótipos. A gente tem que respeitar todas as pessoas. Sexo. O amor não tem sexo. O homossexual, heterossexual, não importa. O importante é o amor. Chega de padrões estereótipos. Alô, vai. Viva a liberdade, viva o respeito, a solidariedade, o amor, viva a anarquia. Alô? Esse som é o cobertor. É um rap, tá ligado? É o chamado céu pro cobertor. É um rap.
Salva o cobertor. Adolescentes, poucos dias de vida, quando foi morar nas ruas de São Paulo. Passagem pela Febem, anos depois, mas Febem começou a namorar. Veio a gravidez, mais uma vida nas ruas. Calçada da Cinelândia, Rio de Janeiro. Matilha no meio da rua, geração de meninos de rua, metrópole brasileira, instituição, governo, ECA, apenas fachada. Crianças carentes, meninos de feliz, anarquista, vitrine de luz, de volta para a rua, companheirismo dos colegas, ganho financeiro, sobrevivência, crime, prostituição, favela, senzala. Os burgueses desfilam pela avenida com seus carrões. ECA, fome, miséria, crime, prostituição. A violência começou na favela, na senzala, no apartamento do Leblon. Um corpo, um frio na barriga, cheiro de cola, um frio na barriga, frio. Pá, pá, pum, dois. São chamado grito contra a autoridade. Autoridade sou contra. Esse todo é que meu... aquele que se dizer o meu é meu autoridade em cima de mim é meu inimigo, sou contra. Expresso meu ódio a tudo que me oprime. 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 Morra capitalista, não precisamos de capitalistas. A gente pode muito bem ver em autogestão. Vai. Filhos do povo, só o próprio povo sabe o que é melhor para o povo. Não adianta eles que estão lá em cima, eles se dizem povo, nunca. Só o próprio povo sabe o que é melhor para o povo. Então, vote nulo, filhos do povo. Nossa. Filhos do povo. Vamos levantar essa bandeira negra! Destruir o sistema capitalista fascista e todos opressores! Esmagar fronteiras e todas morar os bons costumes! Aniquilar as ideias fascistas e nacionalistas! Erguer o barricado e jogar bomba nos burgueses e ver o fim do Estado! Igreja! A erva daninha. Eva Daninha, seja ovelha negra, filho rebelde, a ferrugem na engrama, morda a maçã do pecado, seja os filhos. Eva Daninha. É pau, verdade, pau. Aquele que bateu solano aí entra um pouquinho, obrigado. Só. Falou? Erva Daninha. Seja ovelha negra, o filho rebelde, a ferrugem na engrenagem social, toda maçã do pecado, seja subversivo, não abdique de seus sonhos, lute por sua convicção, derrube os muros e construa mais pontes. Beijos a todos, vamos derrubar os muros e construir mais pontes. Vamos tirar uma homenagem à descarga violenta, cosmopolita. Homenagem à descarga violenta.
agradecer também ao pessoal que veio, que deu muita força. Desculpe se algum erro, alguma coisa. É isso aí, a gente já teve o prazer de conhecer alguns deles, hardcore. São muito legais. Os pseudos, hardcore. Ah, som. Hardcore é estilo de vida. Vai, cosmopolita. Quatro. Amor sempre vai prevalecer, isso é uma homenagem ao amor, homenagem a todos vocês. Nós amamos vocês. Homenagem ao amor. Presente. Homenagem ao amor. Ah, levanta a mão. Homenagem ao Bidu 2. Eu te amo. Aqueles drogas. Vai. Vive sexão, não. Homofobia, não. Sexismo, não. Racismo não, xenofobia não, fascismo não, capitalismo não, não! A gente vai tentar tirar do nosso jeito um cover do instrumental, fora racista. Dá? Quero assassinar a liberdade. Fora racista. Quero assassinar a liberdade. Querem acabar com a igualdade. Regimes fascistas, impérios nazistas, jovens perdidos e mentes vazias. Não importa a cor nem a classe social, sem preconceito, o homem igual, somos iguais, somos racionais. Para racista, para racista, somos iguais, somos racionais. Para racista, para racista. Para racista, para racista. Querem acabar com a igualdade. Querem assassinar a liberdade. Regimes fascistas e peles nazistas. Jovens perdidos e mentes vazias. Não importa a cor nem a classe social. Sem preconceito, o homem é igual. Somos iguais. Fora racista, fora fascista. Somos iguais, somos nacionais. Fora racista, fora fascista. Fora racista, fora nazista, fora capitalista. Fora, fora. Fora racista, fora, fora, fora racista, fora racista, fascista morreu.
fascistas morrerão, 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 fascistas não passarão, não passarão, não passarão. Muito obrigado. Acabou. Tem um minuto. É, um minuto de liberdade. É o último som. Um minuto de liberdade a todas as pessoas do mundo inteiro. Todas. Sobe aqui no palco. Sobe todo mundo no palco. É, vai pra Soraya. A solidariedade, o amor e a vontade de ser livre. Viva a submissão, proletário, anarquia. Viva o amor, viva o respeito. Viva a liberdade, viva o amor, viva a revolta. Viva o anarquismo, viva todo tipo de resistência. Viva o amor. Oh yeah. Viva a revolta. Revolta, ame seu ódio, ame seu ódio, Yazazá, ame seu ódio, ame. Oh yeah! Oh yeah, oh yeah! Viva a verdadeira amizade! Amizade sem preconceito, amizade linda, maravilhosa, o amor, viva a amizade! Beijos a todos. Vamos falar a verdade. Nós precisamos de liberdade. Poesia. Isso é poesia. Yeah!
radicale e suicidio, radicale e sicilista, radicale e tentata. Datogliere a consiglia, a dato il maglie, datale sta per la chiesa, dato il suicidio, dato il suicidio, da. Thank you.
Uma realidade nossa de Ribeirão. Há uns anos atrás, os mineiros inventaram essa história de Califórnia brasileira apenas para valorizar suas terras. Oh. Não existe Califórnia brasileira, não! Fala de hospício que mais parece campo de concentração, onde pessoas são jogadas lá dentro esquecidas. Hospício!
iguais, não importa a classe social nem a cor da pele. Fora! Fora, racistas! Thank you.
Aí galera, valeu pela força aí. E nunca deixe apagar a chama dos seus ideais. Por mais difícil que seja, lute por eles.